Sejam muito bem-vindos, amigos e amigas do canal da Classic Carros. Estamos aqui com um dos compactos mais desejados do mercado pela sua economia, qualidade e baixo custo de manutenção. Este é um Fiat Unoevo, versão Attractive 1.0 Flex, ano 2019. Um carro muito bem conservado, impecável. Você vai ver todos os detalhes aqui nesse vídeo. E para você que tem interesse, quer saber mais informações e o preço, então tem que acessar nosso site, classificarros.com.br. Lá você vê mais fotos, pode simular financiamento e também enviar a proposta que vem diretamente para a nossa equipe comercial, que vai te ajudar na negociação, seja à vista, com carro na troca ou com financiamento. Começamos aqui pelo motor, um carro extremamente bem cuidado em todos os detalhes. Você vê aqui na caixa do motor já que o carro está muito bem cuidado. Vamos fechar e mostrar todos os detalhes para vocês no restante do veículo. Aqui a parte frontal, a grade com detalhes pretos. Esses pneus novos, com rodas de ferro e calotas. Essas rodas são aro 14. Estamos falando de um carro completo, ou seja, com direção hidráulica, ar-condicionado e vidros elétricos dianteiros. Aqui na porta nós temos o acabamento com detalhes em tecido, vidros elétricos dianteiro, ajuste de retrovisores, né, manual. Veja os detalhes da parte interna, o acabamento dos bancos em tecido. A chave do Uno é essa chave convencional da Fiat, com abertura das portas, né, com travamento das portas na chave. Aqui no painel, veículo agora com 47 mil quilômetros, lembrando que é o ano 2019. É um carro que tem airbags frontais, freios ABS de série e também ar condicionado, ar quente, desembaçador e limpador traseiro. Aqui nós temos uma central multimídia. Essa central não é original do carro, é uma central instalada em loja de acessório, né, marca Multilaser. Ela é bem completinha, até por sinal, né, tem um rádio AM/FM, conexão USB, Bluetooth. Deixa eu ver aqui mais que ela até oferece. Entradas auxiliares, dá para configurar papel de parede e outras configurações. Ela tem também Mirror Link, que é o espelhamento do celular, com conexão aqui, aparentemente por USB. Desembaçador traseiro, aqui o acabamento do painel, porta-luvas. Temos também quebra-sol com espelho do lado do passageiro e do motorista não, apenas um porta-documentos aqui. Na parte frontal do painel, né, porta-objetos, porta-copos, tomada 12 volts e aqui no central também mais um porta-objetos e porta-copos na parte traseira. O câmbio dele é manual de 5 marchas, um motor de 77 cavalos que oferece economia e bom desempenho. É um carro que está consignado em nossa loja e ele oferece certificado de garantia e procedência. Ou seja, você sabe que está comprando um carro aprovado em perícia cautelar e ainda conta com garantia da Classic Carros para você fazer uma compra tranquila e segura. Vamos mostrar aqui a parte traseira. É um carro que, apesar de compacto, ele oferece um bom espaço relativamente aqui na parte traseira, vejam só. No banco traseiro nós temos dois apoios de cabeça, cinto de segurança de 3 pontos nas laterais e lombar na parte central. Vamos só confirmar se esse carro tem Isofix. Ele não oferece Isofix no caso desse modelo. Os vidros traseiros são com aberturas manuais e esse encosto também é rebatível. Vamos aqui à parte traseira. Um veículo muito bem conservado em todos os detalhes. Um seminovo de qualidade. Porta-malas também com um bom volume, são mais de 250 litros. Em nosso site nós temos informações mais completas também da ficha técnica dele. Aqui o porta-malas, ele tem inclusive um protetor aqui do assoalho do porta-malas. O step já usado, mas muito bem conservado também. E para você que está interessado, quer mais informações, corre lá em nosso site, classificarros.com.br, ou ainda, se preferir, ligue para nós no 19 3243 6665
para falar com o nosso consultor e tirar suas dúvidas e avaliar seu carro na troca, se você tiver. Lembrando que nossa loja fica em Campinas, na rua Carolina Florence, número 410, no Jardim Guanabara. Local de fácil acesso, ponto de referência, a Lagoa do Taquaral, aqui em Campinas. Aqui você tem toda a tranquilidade para avaliar esse e outros carros e ainda contar com a ajuda de nossos consultores para te auxiliar na negociação. Essa é a Classificarros, negociando veículos e fazendo amigos.